Várias pessoas, né, geralmente jogam um papelzinho ali, vai ver que tá tocando uma música, então quer dizer que eles vão chegar e tá dançando, pega o papelzinho, joga ali, quer dizer, já é uma mensagem importante que eles passam para frente também, para outras pessoas, né? Agora que isso é, tá, a gente tá lançando essa campanha. Então, gostaria que todos que estivessem me ouvindo colocassem, não esse papelzinho que lê, e jogar no, nas latas de lixo. Que já daria, ajudava nós, que trabalham na SLU, né, de não jogar papel no chão. Porque muitos lixos saem. Porque, como lá o papel mesmo, são 3 mil toneladas de papéis, são a reciclar, ela é reciclada se em vez de um corte de uma árvore. Então o objetivo nosso é esse, de preservar a natureza. Belo Horizonte é uma cidade que está andando muito suja. A nossa rua está andando muito suja. Então eu estou parabenizando o pessoal aí do Brank e para o pessoal que ainda joga coisa na rua. Coopera aí, falou, mas não. Se todo mundo fizesse isso, é tão bom, é tão gostoso, é um lazer, é uma delícia. Eu achei lindo, maravilhoso o que eles fizeram. Passaram pra gente uma lição muito, muito boa, muito bonita.